Um novo investidor milionário acaba de chegar na cena de skins de CSGO. Não se sabe muito sobre ele, apenas que em 2 semanas ele já gastou aproximadamente 400 mil dólares comprando diversas skins de CSGO. No seu perfil da Steam aqui, ele já deixou em destaque diversos adesivos de Katowice 2014, entre os mais caros aqui, tá? Ainda não tem a Bear Power e Titan, mas ele tem basicamente 6 dos 10 adesivos mais caros do CSGO. Ele apareceu na Steam e no Twitter há 2 semanas atrás com o nome de Ivan, ou @fist, ele não sabe por que ele tá aqui. Todos os lugares, a foto do perfil dele é preto. Aparentemente, é um investidor que tá vindo de outro mercado de ativos, talvez criptomoedas, e acabou de depositar uma montanha de grana em skins de CS. Já passam aí de 2 milhões de reais seus investimentos. Ele começou postando aqui no Twitter algumas de suas compras, AKs, Case Hardness, Gangner, adesivos de K2014, quando do nada, sem mais nem menos, ele postou uma print em uma página de Dragon Lores no seu Twitter. Isso lembrou muito meu inventário lá de 2015, 2016, e algumas pessoas já estão aí reportando o que ele tá fazendo, né? Aparentemente não só ele tá comprando skins e adesivos, mas ele também tá fazendo crafts, galera. Ele tá aplicando adesivos em skins. Ele também tá comprando as famosas cápsulas de Kato 2014, que custam quase 70 mil reais. E a coisa mais louca, mano, que ele tá fazendo é o seguinte: ele começou a abrir essas cápsulas. Olha isso, mano, ele abriu a cápsula de 70 mil reais. Veio um adesivo porcaria. Parem, parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou. Boa! Ah? Ah! Ah! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Mas aparentemente esse cara tem muita grana, porque ele prometeu que vai continuar fazendo doideira, aplicando adesivos, abrindo cápsulas. No momento o perfil dele da Steam tá privado, então eu não consigo saber exatamente quais são as skins desse inventário pra poder precificar. Eu consegui puxar um histórico aqui de 1 semana atrás do que ele tava começando a comprar. A gente já consegue perceber aí algumas facas, algumas Dragon Lores. E usando outro database aqui de skins, eu encontrei também já a quantidade de Dragon Lores que esse cara comprou, galera. São 30 Dragon Lores. Diversas Infector New, algumas aí Minimal Wear, Field Tested. Já se sabe também que ele comprou essa Talon Blue Gem, que ele aplicou esse adesivo Complexity Gaming numa AK Wild Lotus. Ele comprou também uma Karambit Blue Gem, um pouco desgastada, vacas, safiras e rubis, e também a nova Butterfly Emerald. Ele também comprou uma HAL, que foi um bom timing, né? Agora que a M4 tá um pouco mais usada. Ainda não se sabe ao certo quem é esse colecionador e de onde ele conseguiu tanto dinheiro para comprar todas essas skins. Lembrando, essas 200 skins ele comprou em apenas 2 semanas, galera, ou seja, 2 milhões de reais, né, mais de 2 milhões de reais, porque são 400 mil dólares gastos em skins aí, investidos em apenas 2 semanas, velho. 30 Dragon Lores, diversos adesivos de Kato 2014 e algumas armas também com adesivos que ele foi comprando: essa P90 com Titan, Glock com Eye by Power, uma AK com Reason, P250 com Reason e mais skins aí com Eye by Power Olo, que parece ser o adesivo preferido dele. Eu tô muito, muito curioso pra saber mais a respeito do colecionador novo aí da cena, né? Ivan, como tá no Twitter dele. Eu mandei já um pedido de amizade e aparentemente ele vai fazer mais doideira, galera. Tá só no começo, tá? Ele vai com certeza fazer mais doideira. Já começou lançando um combo muito insano aí de Talon Blue Gem, adesivos. Aparentemente ele quer fazer craft também. Ele não aplicou esse Vox nessa Gangner, mas ele tava testando pra ver como que ficava. Acabou tirando print. E é o que tudo indica, ele vai comprar mais cápsulas de 70 mil reais pra abrir, né? Olha só o inventário dele, como é que já tá cheio de Dragon Lore, mano. São 30 Dragon Lores, cara, é um absurdo. Só as Dragon Lores já dá uma grana enorme. Estamos falando aí de quase 1 milhão de reais em Dragon Lores. Ó, se liga aqui, puxei todas as Dragon Lores que ele tem, mano. Meu Deus, velho. O cara tá maluco, velho. 30 Dragon Lores em 2 semanas. Isso eu acho que é um recorde. Bom, se inscreve no canal e ativa as notificações. Quando esse colecionador me aceitar na Steam e fizer mais doideiras, eu faço um vídeo pra vocês aqui mostrando de qual é que é desse novo colecionador que entrou aí na cena de skins de CSGO, bugando todo mundo. A gente se vê no próximo vídeo, galera. Tamo junto, falou.